Nós estamos aqui na cidade de Alta Floresta, estou acompanhado do prefeito Gil, o nosso secretário de obras, secretário de administração, o nosso vereador Jeremias, para entregar aqui mais um produto do nosso mandato, um caminhão-pipa totalmente equipado, avaliado em mais de 600 mil reais, que poderá auxiliar a Secretaria de Obras e até mesmo na questão de emergência, prefeito, poder socorrer um incêndio. Então receba aqui, prefeito, simbolicamente, em nome da cidade, em nome do nosso vereador Jeremias, esse equipamento para o seu município. E já vai para o cabo que vai usar, né? Éder, deputado, muito obrigado mesmo. Cumprimentar aí todo o articulou, o vereador Jeremias, a nossa equipe, Éder, secretário Binho, o Robinho, que também está na luta lá em Porto Velho. Agradecer, deputado. Tá, em nome da população de Alta Floresta, é muita alegria aqui para nós termos recebido esse caminhão. Vai nos ajudar muito a população de Alta Floresta. Aqui, tanto na área urbana, né, com a questão da poeira, na questão de colocar no nosso cascalhamento nas vias rurais, é mais um benefício para a população. Então, agradecer ao senhor que é amigo de Alta Floresta. Isso é uma prova aí de muita coisa chegando através do deputado Lúcio Muschini. E a gente fica grato com essas contribuições que vêm só a favorecer a esse rico e esse lindo município de Alta Floresta. E agradecer também, Lúcio, ele não pode deixar a tua equipe. A tua excelente equipe aí que contribui, que faz toda a articulação. Isso faz acontecer, né? A nossa equipe e a equipe do senhor aí trabalhou muito para esse bem-estar, já chegou, e outras situações aí que estão aí para chegar. Tem muita novidade aí do deputado Lúcio Muschini para Alta Floresta. Agradecer também aqui o vereador Jeremias, que tanto lutou, que tanto insistiu e deu resultado ao alinhamento político, né, Jeremias? Deputado Lúcio Muschini, aqui os nossos amigos, aqui o prefeito. Eu acho que a população de Alta Floresta, Gil, não é o vereador por ter feito a indicação, não é o prefeito por estar recebendo e nem o secretário. Quem está ganhando com isso é a população de Alta Floresta que está hoje recebendo esse benefício de braços abertos, deputado. É de grande valia para o nosso município esse imprimento que estão recebendo aqui hoje. Então, agradecer aqui ao deputado, parabéns por essa junção, prefeito, vereador, deputado, secretários, né, Gil, que isso acaba acontecendo e a população de Alta Floresta ganhando com isso. Então aqui tem prefeito Gil Damo, deputado Lúcio Muschini, vereador Jeremias trabalhando por você.